Júlia, precisamos de falar. Eu me esqueci de te dizer que... Olha, Júlia, eu vou ter que desligar, tá bem? Tem uma outra ligação aqui e é urgente, eu preciso de te atender. Desculpa, querida. Nós falamos mais tarde. Sim? Henrique Morgado, o próprio? Já tem novidades pra mim? Compreendo, compreendo, mas... Com certeza alguma coisa se possa fazer. Certo, certo. Eu vou avaliar então essa situação e voltamos a falar, ok? Obrigado. Henrique? Henrique? Desligou a chamada. Isabel, por favor, prepara um coquetel que eu vou pra piscina. E, ó, na verdade o senhor doutor Henrique chega hoje de viagem. Então prepara pra ele também o prato dele preferido pro jantar. Com certeza, minha senhora. Vivi Soares, maravilhosa! Conta-me lá tudo sobre essas férias no cruzeiro. Pois? Bem que eu te disse, Vivi, que deverias mesmo era ter ido para Nova York. Boa tarde. Há algum problema? Recebemos queixas dos outros vizinhos aqui do condomínio, que estava a haver barulho aqui nesta residência. Sabe-me dizer o que é que passa? Não faço a mínima ideia do que está Carolina, a falar. Você ainda vai demorar? Senhora Virgílio, não é? Sei que está a fazer o seu trabalho, no fundo. Mas sabe que é o meu pai, por acaso? O dono desta casa. Eu sei que não quero arranjar problemas, eu também não quero arranjar problemas, por isso esqueça simplesmente, pronto, e tudo fica bem. Controla os teus amigos e uma boa tarde. Se é tudo, com a licença. Bora, bora, aumenta o som. Então, boa tarde, Dr. Henrique Morgado. Peço desculpas de estar a incomodá-lo. Estou a ligar aqui do condomínio e recebemos algumas queixas dos moradores que estava a haver barulho na sua casa. Sabe de alguma situação? Ora bem, vocês sabem como é que estão os resultados deste jornal? Muito, muito lá embaixo. E sabem o que é que paga o vosso salário? Ah, pois é! Originalidade, criatividade, boas capas! Onde é que elas estão? Não me façam perder mais o meu tempo! E não olhem para mim com essa cara! Trabalho! Vamos lá, trabalhar! Oh, Ricardo, onde é que está o Santiago? Ele não apareceu hoje, Camila. Era só como faltava. Estes estagiários pseudo-jornalistas fazem o que querem. Não acredito que me deixei levar por ti outra vez. Faltei ao trabalho para vir aqui. Sabes o risco que corremos em termos vindo? Santiago, Santiago... Má frente, estás a estressar à toa. Isto é um business bem simples. É só pegar na mala, levá-la até ao seu destino e nem precisamos saber o que está lá dentro. Não, esquece. Eu estou fora, Gabriel. Não contes comigo. As coisas estão-me a correr bem lá na redação. Finalmente estou a chegar onde queria e não vou agora deitar tudo a perder com estas cenas. Mano, eu só preciso que tu conduzas o carro e depois 1000 paus na nossa mão. Esquece. Eu estou fora. Já arriscámos demais. E tu, tem cuidado. Pois, eu não me posso dar esse luxo de rejeitar este trabalho. Eu não tive a mesma sorte que tu na vida. Não estudei,
Não estou a estagiar num grande jornal, mas tenho que me fazer à vida. E fica sabendo, vou arranjar alguém que faça o serviço por ti. Carolina, Carolina, isso que aconteceu hoje, minha filha, foi inadmissível. Quer dizer, tenho que sair do meu trabalho, não é? Para vir à casa de praia buscar a minha filha, quando na verdade deveria ela estar onde? Nas aulas. Ai, relaxa, não foi nada demais. Aliás, eu nem sei, por que os de segurança te foram chatear com isso? Carolina, eu sou bem, não é a primeira vez que isso acontece? Ou seja, barulhos de copos a quebrar, gritos, risos altos, músicas altas, os vizinhos então, nem se diga, todos a reclamarem. Por quê? Porque os amigos da minha filha e a minha filha, ao invés de estar na faculdade, estavam onde? Na festa, na casa de praia. Mas pai, nós estamos no verão, não percebes? Carolina, minha filha, já que tens tanto tempo livre, espetáculo, tomei uma decisão, já está decidido, vais trabalhar? Vou trabalhar? Pai, desculpa. Eu tenho exames, eu tenho faculdade. E já sei até onde você vai trabalhar. Eu não vejo nenhuma vantagem nisso, pai. Porque estudar e trabalhar não dá. Filha, relaxa. Confia em mim. Ah, Vicente. Adolescentes. Pois. Bem, ó, Vicente, em relação àquele assunto que nós falamos sobre a investigação da possibilidade de avançarmos com a construção do novo resort, lá naquela zona costeira, como é que está o pé disso? Doutor Henrique, conforme falámos, logo na altura em que o doutor herdou aqueles terrenos por parte do seu falecido pai, sabe que aqueles terrenos estão numa zona de reserva de natural. Não vai ser nada fácil conseguir qualquer tipo de aprovação para uma construção ali. Mas, Vicente, eu tenho a certeza que você vai pensar numa possibilidade de nós conseguirmos avançar com essa construção, porque, afinal, o Vicente é o melhor advogado que eu conheço. Mas, doutor, não sendo legal a construção de um hotel naquele local, eu não sei como é que vamos conseguir essas aprovações. Olha, tanto tempo eu sou presidente do Grupo Morgado e quantos anos eu vim do Brasil para cá, e sabemos muito bem da dimensão da holding, os investimentos na área de restauração, viagens, hotelaria, e sabemos, ô Vicente, o quanto o setor de viagens e restauração depende do grupo hoteleiro. E, afinal, Vicente, sabemos também muito bem em que nenhum momento falamos aqui sobre a possibilidade de conseguirmos essas autorizações através dos trâmites legais. Bem, olha, vamos indo. Temos mais o que fazer. Carolina! Até que enfim vocês chegaram, mas... Ah, querida, como é que vai? Que caras são essas? Carolina? Henrique, o que é que se passa? A Carolina se envolveu em umas confusões na casa de férias, tive de ir lá e buscá-la. E decidi aplicar um leve castigo, pra ver se ela ganha juiz nessa cabecinha e cresce. Henrique, que castigo? Vai fazer um part-time, vai começar a trabalhar. Não. Isso é que faz bem. Você só pode estar de brincadeira. Melhor. Já sei o que vai acontecer. A nossa menina vai trabalhar na administração de uma das nossas empresas. É uma cena de estágio, não é? Para quando ela terminar o curso? Não. Ela vai trabalhar num dos nossos restaurantes. É isso. Como assim, Henrique? Júlia, presta bem atenção. Ela vai fazer um part-time. Vai servir ao balcão, às mesas... Se ela hoje não consegue administrar a própria vida dela, imagina essa menina administrando uma das nossas empresas. Imagina onde nós iríamos parar. Não! Doutor Henrique, bem-vindo de volta. Espero que sua viagem tenha corrido muito bem. Nesse jato particular, todo esse luxo. Mas não tem como correr mal, não é? Ai, peço imensa desculpa. Obrigado, Isabel. Estou a falar demais. Obrigado. Pode fazer um jantar. Obrigado. Bem, eu vou subir para me trocar. Depois eu quero te contar um bocadinho sobre o que passou na viagem. Eu percebi que você tá tão interessada, aliás. Viagem você percebe tão bem, não é? Henrique, já te conto já. Tá Henrique, bem? Henrique, volta aqui. Não mude de assunto.
Ai, a ver se este jantar me acalma, que hoje tive um dia, foi uma confusão lá naquela redação. Cambada de incompetentes, aquele jornal está pelas ruas da amargura. Nunca imaginei ver um dia destes a acontecer. César? César, estás-me a ouvir? Já sonho em ser presidente da Câmara. Político. Tudo para impedir que o Henrique Morgado construa o resort na zona costeira. Político? A sério, estás mesmo a falar a sério? Isso é uma brincadeira. Queres passar o quê? De cavalo para burro? És um empresário de sucesso e agora vais ser político, assim? Não é uma questão de passar de cavalo para burro, é porque se eu fosse presidente da Câmara, eu tinha tudo para impedir que ele construísse aquilo, percebes? Nem sabes se ele está a pensar nisso. Foi um boato que chegou à redação e por acaso comentei contigo. Mas além disso, mesmo que ele pensasse nisso, aqueles terrenos são numa reserva natural, ele nunca vai conseguir aprovação para a construção. Achas mesmo? Epá, não sejas ingênua. Não sejas ingênua. Portanto, eu tenho que me precaver de toda a concorrência. Portanto, para mim, aquilo é que vai ser concorrência. Eu não vou deixar. Eu vou fazer tudo para impedir. Sério. Essa obsessão com o Henrique Morgado tem que terminar. Isso ainda vai acabar mal, César. Eu não quero concorrência. Percebes? Eu não quero concorrência. Mas afinal, de que lado é que tu estás? Então não me apoias? Então... Claro que te apoio, claro que vou sempre apoiar, claro que vou estar sempre do teu lado. Mas eu já vi, eu sou chefe de uma redação, sou chefe de um jornal, e eu já vi histórias como estas e às vezes não terminam bem. Mas vá, hoje não é dia de falarmos sobre isso. Descontrai, estamos aqui. Vamos falar de outra coisa. Sim? Olá, meninas! Eu sei que me comprometi a vir aqui hoje a falar sobre esta nova marca de maquilhagem que eu estou a usar, mas a verdade é que eu hoje não estou nos meus dias, por isso, provavelmente amanhã, quando acabar as aulas. Sim, Pipa, esta carinha de cansaço é só porque hoje foi um dia em grande. Suzy, calma, eu vou postar todas as fotos da festa da piscina, vocês vão só amar. Bem, meninas, o direto vai mesmo ter que ficar por aqui. Por isso, tchau, tchau. Beijinhos. Sim. Posso, filha? Mãe, eu estava num direto. Ai, peço desculpa, minha filha. É que você não desceu pro jantar e eu fiquei preocupada. E o seu pai veio me contar sobre aquele castigo. Mãe, não apetece falar sobre isso agora, ok? Oh, minha filha. Eu te compreendo perfeitamente e também estou indignada, mas do seu lado. Como é que teu pai pode ter feito isso contigo? Te colocado como uma empregada de balcão? Isso vai ser uma vergonha para nossa família. Ah, já percebi. Qual é a tua preocupação? Aquilo que as pessoas vão pensar. Mãe, eu não quero saber disso. Não quero saber se vou ser empregada de balcão num dos restaurantes do pai ou qualquer outra coisa. Eu não quero saber disso, não estou preocupada com isso. Aquilo que realmente me chateia é que, mais uma vez, o pai toma todas as decisões por mim. E eu já cresci. Será que ele não nota isso? Ai... Tenho uma opinião a dar sobre a minha vida. Se ele tivesse te escolhido para ser, assim, uma chefe executiva de um departamento... Ai... Sério? O que eu falei agora? Inês! Cheguei. Então, mano. Como é que estás? Já comeste? Não tinha muita fome. Vou ter exame amanhã, então ainda não parei para comer. Olha, fica aí a estudar mais um pouco que eu vou preparar qualquer coisa para nós comermos, está bem? Santiago. Sim? Sabes que dia é a próxima terça-feira, não sabes? Sim, eu sei, Inês. É o dia em que o pai vai sair da prisão. Como é que é possível já terem passado 3 anos? 3 anos em que ficámos só eu e tu. E aguentámos firmes. E agora vamos fazer o mesmo. Juntos. Eu continuo sem entender. Por que fizeste isso com a Carolina? Ô, Júlia. Olha. Até parece que eu estou condenar a menina aí a maior das provações da vida dela e não sei o quê.
É só um trabalho, querida. Olha, sabe de uma coisa? Vai fazer muito bem pra ela. Tem tanto tempo a vagar com os amigos, as festas. Não quer estudar? Vai trabalhar. Eu só espero que nenhum dos nossos amigos vejam isso, né? Ai, que vergonha. Oh, querida, olha, mudando de assunto, eu tive lá hoje reunido com os acionistas do grupo em Barcelona e foi muito decisivo. Eu tive que tomar... Aliás, vou ter que tomar decisões importantíssimas como nunca tomei antes no grupo, sabe? Uhum. Faz o que tem que ser feito. Ah, querida, esqueci de me te dizer. A minha mãe me ligou e me disse que... Querida? Júlia? É sempre a mesma coisa. Sempre. Júlia? Bem, depois não disse que eu não avisei. Maninha, tu promete-me que vais ter juízo. Diz isso todos os dias, Santiago. Eu sei me comportar. Pois, pois. Eu também sei uma coisa. Como as faculdades funcionam. E o que acontece a miúdas ingénuas como tu? Não dormi nada a pensar na saída do pai da prisão. Inês, não te quero preocupada com isso. Vai tudo correr bem, vais ver. Olha, eu hoje vou ficar a trabalhar até mais tarde lá na redação. Tu safas-te sozinha com o jantar? Tens a certeza que é por causa do trabalho? Claro que sim, Inês. Ontem não fui e hoje vou ter que compensar. Além disso, eu não vou pôr em mais problemas. Podes confiar em mim. E não te esqueças que quem dá aqui os conselhos sou eu, que sou o irmão mais velho, está bem? Está bem. Tchau. Tchau. Olha, boa sorte com o exame. Obrigada. Ah. Então, Santiago, que cara é essa? Foi. Esquece, dali não levas nada. Não sei do que é que estás a falar, Inês. Até logo. Doutor, aqui estão todos os documentos que me pediu acerca daquela zona dos terrenos. Muito bem, Vicente. Muito obrigado. Ah, então, Vicente, essa zona de proteção, esses limites, não poderia ser 200 metros mais atrás? 150 metros. Veja bem, se nós conseguíssemos alterar essa zona de proteção, esses limites, 150 metros mais atrás, para nós avançarmos com esse projeto, não há nada que se possa fazer em relação a isso para nós podermos construir esse resort. Doutor, isso não será nada fácil. A não ser que pretenda usar outro tipo de estratégias, se é que me entende. Eu entendo? Claro que eu entendo, mas nesse momento, eu estou disposto a tudo para nós avançarmos com a construção do resort. Doutor Henrique, desculpa a minha ousadia em questionar, mas enquanto advogado do grupo, tendo acesso aos resultados do último semestre, o doutor não acha muito arriscado um projeto desta dimensão? Bem, o investimento é grande, eu sei, mas esse é um momento de tudo ou nada. Então eu só te peço, Vicente, que faça tudo o que precisa de fazer para nós avançarmos com esse projeto, por favor. Mesmo seguindo por este caminho? Nesse momento, a única certeza que eu tenho é que se nós não dermos um jeito nessa situação, todo o grupo Morgado vai desmoronar. Bem, desculpa, Vicente, eu volto já, ok? Com licença. Com certeza, doutor. Sim? Henrique Morgado? Sim, sim, como está? Tudo bem? Caro amigo Xavier, fala Vicente Mota, advogado do Dr. Henrique Morgado. Como estão as coisas aí na Câmara? Então e o vereador do urbanismo? Pois, pois é. Precisamos conversar. Sim, entre. Bom dia, Camila. Peço desculpa porque ontem eu... Olha, poupa-me as desculpas. Vamos direto ao assunto. Se és estagiário deste jornal, tens que aparecer ao serviço.
Sim, claro. Eu faço o que for preciso, Camila. Olha, o que é preciso é uma capa, uma boa história, para mostrares que estás empenhado, que mereces estares aqui neste jornal, não é? Porque as coisas não estão brilhantes para o teu lado. Eu tenho tentado, eu tenho feito algumas pesquisas. Não chega a tentar. Queres ser um jornalista? Age como tal. Isabel, a porta! Ai, não acredito que vai ter que ser eu abrir essa porta. Surpresa! Conceição? Minha querida Nora, que saudades que eu tinha. Mas... Surpreendida? O meu filhote não te avisou que eu vinha? Não, o meu marido não me disse nada, queria nos visitar. Visitar? Eu vim para ficar. O quê? Chamou a minha senhora? Isabelinha, continuas linda como sempre. Dona Conceição, que visita tão agradável. Você continua chiquérrima, não é? Obrigada. E tu estás muito linda, Isabelinha. Posso ajudar com as malas? Não, não. Vai, vai só, vai só. E, Conceição, me explica o que é que te trouxe assim aqui tão repentinamente? Olha, estava lá na herdade sozinha. E então pensei, nada melhor de estar com os meus. Tá bem, então faz assim, olha. Vai tomar um banho, vai se ajeitando. Isabel, ajuda ela só. Ajudas-me a tomar um bom banho, a relaxar. Só pode ser um pesadelo. Henrique, me paga. Bem, a Carolina, a festa ontem foi brutal. Temos de voltar a fazer. Foi mesmo brutal. Pena que o meu pai não ter achado piada absolutamente nenhuma. E agora pôs-me de castigo. Ter que começar a trabalhar mais logo. Trabalhar? Mas desde quando você precisa disso? Não tenho escolha. Ele trata-me como se eu fosse uma bebê. Enfim. Então, Caloira, como estão as coisas por aqui? Ah, comigo? Está tudo tranquilo. Vais ter exame, é? Sim, vou. Olha lá, tu não tens uma casa fixe para a próxima festa? Ah, sim, sim, eu. Eu tenho uma casa com piscina e tudo. Olha... Então fica combinado assim. Para a próxima vamos para a tua casa para dar um descanso para o pai da Carolina. Também merece, hein? Pois, claro. É, mas os meus pais costumam estar lá várias vezes. Mas sim, porque não um dia destes. Bem, eu tenho que ir, já estou atrasada. Tchau. Vocês têm cá uma lata. O que é que tu fazes neste dia sem contactos? Tens que os arranjar? E afinal, esses novatos servem para quê? Lá está. Olha lá, mas vais trabalhar no quê mesmo? Sem dúvida que é um projeto em grande. Provavelmente o maior projeto da Península Ibérica. Bem, esse resort é tudo o que o grupo precisa. Até mesmo depois da situação que me apresentaram em Barcelona. Bom, antes de mais, é preciso conhecer os limites da reserva natural. Pelo que sei, não vai ser fácil a aprovação. Sim, sim. Em relação a isso, nós já estamos a tratar de toda a documentação necessária para avançarmos com esse projeto, não é, Vicente? Com certeza, doutor Henrique. Bem, olha, eu estou confiante com esse projeto. Eu só preciso mesmo do seu apoio e do apoio de todo o restante do grupo dos acionistas. Certo, certo. Então, boa tarde. Obrigado pela sua atenção e peço desculpa pelo equívoco. Com licença. Que nervos. Então, Santiago, está difícil hoje? Não consegui nada. Camila vai acabar comigo. Nenhum furo, nenhuma notícia bombástica, nem sequer um gato em apuros em cima de uma árvore. Nada. Tem calma. Todos já passamos por isso. Olha, eu cá não sou tão otimista aqui como a tua amiguinha. Aqui só os mais fortes é que se safam. É bom que comeces a mexer-te mesmo, senão vais ver o teu futuro de jornalista a fugir-te entre os dedos. Bem, eu tenho mais que fazer. Vou continuar a tentar. Estou sim? Fala Santiago Costa, da parte do Jornal da Cidade. Oi, Sr. Henrique. Estranhei o contacto por parte do seu advogado, o Dr. Vicente, o outro dia. Mas estive a analisar o conteúdo, a ver o processo, e não restam
grandes dúvidas, nem há outra alternativa, até porque o ministro está envolvido nisto. Bem, muito bem, então, senhor vereador. Quer dizer que nós podemos, então, contar com o seu apoio, certo? Sim, claro, mas muita atenção ao que lhe vou dizer. Nós primeiro temos que alterar os limites da área de proteção especial, por causa das aves selvagens. E um resort estando construído, ninguém mais vai lembrar disto, ninguém mais vai falar disto. Mas até lá, temos que ter máxima discrição, atenção, muito cuidado mesmo. Bem, senhor vereador, é um investimento de dezenas de milhões, certo? E com certeza, senhor vereador, tem muito a ganhar em relação a essa pequena ajuda que vai nos fazer, é claro. Sim, eu compreendo, mas temos que definir aqui uma coisa. A partir de agora não há contactos comigo, nem por e-mail, nem por telemóvel, nada. Descrição, máximo. Senão eu não alinho nisto. Estou fora. Já dou este conhecimento ao ministro, portanto ele já está à parte. Certo, certo. Fique descansado que em breve o meu advogado, o Vicente, falará consigo, ok? Ok. Estava a pensar, se calhar irmos àquele restaurante à beira-mar, o que é que tu achas? Aquele que tu gostas? Uhum. E sei lá, teatro ou alguma coisa assim animada, preciso desparecer que aquela relação está uma confusão. Uhum. Vamos? Vamos aonde, Camila? Vamos aonde? Ouviste alguma coisa do que eu disse? O que é que foi, Camila? O que se passa contigo? Não se passa nada. Ouvi lá que o advogado do Grupo Morgado ligou lá para o vereador da Câmara e parece que deve ter falado alguma coisa lá por causa da construção. Portanto, o Henrique não quer desistir, ele não vai desistir. Eu tenho que fazer alguma coisa. Quem já vimos que não está a desistir, não vai desistir, és tu, não é, César? Lembras-te daquela conversa que tu tiveste sobre os terrenos que estão lá num lugar de reserva natural? Eu acho que é por aí que eu vou começar. César, eu já te disse. Primeiro, isso foi uma informação, pode nem ser bem verdade. E depois não sabemos se o Henrique quer mesmo construir aí. Eu vou é colocar alguém lá na holding, sabes para quê? Para descobrir todos os podres do Henrique Morgado. É mesmo isso que eu vou fazer. A sério? Já estamos nesse nível? Sim. Sabes, o mundo é dos espertos. Claro. E olha, tu é que me podias ajudar com isto. Eu? Não me metas nisso, César. Então porquê? Porque não? Sei lá. Contratar assim um estagiário lá para a redação. Olha que isto ia dar uma boa história de jornalismo, de investigação. Então. Claro, claro, claro. Estamos mesmo a ver, não é? Claro, claro. Então porquê não? Que tal? César. Vou pensar no assunto e pode ser que até tenha a pessoa. Vamos ver, vamos ver. Tão bom tê-la aqui, avó. Ainda bem que decidiu vir passar uns diazinhos connosco. É verdade, mãe. Já era mesmo a hora de deixar lá um bocadinho a herdade, não é? E, sinceramente, quando você me ligou e disse que vinha, eu não acreditei. Nem eu quando a vi. Júlia. Olha, filho, é assim, vocês sabem que eu gosto muito do meu cantinho, mas decidi vir espairecer. Ficar aqui uns dias com o meu filhote. O seu filhote, Conceição, já é um empresário importante. Ele não tem tempo para passar com a sua esposa? Quem dirá com a sua mamã? Júlia, deixa disso. Não tem incomodos, filho. Ela é assim, mas eu gosto muito dela. Ela é a minha querida nora, não é, Júlia? Bem, eu tenho que ir porque tenho que me ir arranjar. Hoje é o meu primeiro dia de trabalho. Ou melhor, noite. Ainda mais essa. Que horror. A minha rica menina. Bom trabalho, minha filha. Bem, senhoras, desculpem. Eu preciso de atender uma ligação. Já venho, tá bem? Podem ir conversando.
Sim? O seu filho nunca atende chamadas na hora da refeição. O que será que lhe deu? Não atende, não. Não foi a educação que eu lhe dei. Agora aqui em casa não sei as regras. Não comece. Quem será que ele está falando? Olá, filho. Sim, mãe. Ainda a trabalhar? Sim. Isso não é bom. Trabalhas muito e não te faz bem. Sim, mãe. Eu já vou deitar. Eu estou aqui em cima de um grande projeto. É muito trabalho, sabe? Mas já eu vou me deitar. Um projeto? Olha, agora por isso, reparei que ainda há bocadinho atendeste uma chamada telefónica e não gostei da maneira que tu ficaste. E fiquei preocupada. Por acaso não tens nada para dizer à mãe? Ai, Henrique! Sim, Júlia? Ah, não sabia que estava aqui, Conceição. Estava mesmo agora de saída. Está na hora do meu sono reparador. Lá na herdade, eu deito-me com as galinhas. Também podias começar a fazer o mesmo. Olha esta pele magnífica. Boa noite, filho. Boa noite, mãe. Mãe, descanse. Eu tenho uma pele maravilhosa. Ai, olha, falaram nisso, Henrique? Sim. Nós vamos aqui ter uma conversinha. Que conversa? Por que você não me avisou que a sua mãe viria? E o que ela tá fazendo aqui em casa? Ai. Então isto é fácil. Vês aqui, colocas o café, apertas, tiras. Percebeste tudo? Tudinho. Nenhuma dúvida? Na verdade, só me restam dúvidas, não é? Mas pronto. Bem, olha, estás com azar. Vê o teu cliente. Boa sorte. Pois, arranja-me um café. Com certeza. Queimei-me, bolas. Estás bem. Nunca tive tão bem na minha vida, sabe? Peço desculpa, é o primeiro dia dela. Está um bocado... assim, um bocado à toa. Nunca vi neste bar este tipo de atendimento. Enfim, o café sai ou não sai? Sai, sim, senhora. É para já. Que barulho é esse? Se passa. Sim? Doutor Henrique, com licença. Sim, Tavares, diga. Está um grupo de manifestantes lá fora. Grupo de manifestantes? É, doutor, estão a gritar o seu nome. Mas o que se passa? Não sei o que é que hei de fazer. Tavares, faça-me um favor. Diga a Vanessa para contactar urgentemente o doutor Vicente, que ele venha cá imediatamente. Sim, doutor, é para já. Grupo de manifestantes? Ah. César, foste tu. Fizeste isto certo. Pois, como é que conseguiste isto tão rápido? Ok. Falámos mais logo. Atenção, pessoal. Temos um grupo de ambientalistas à porta do Grupo Morgado. Preciso que dois de vocês vão cobrir esta manifestação. Eu posso ir. Tu não, que eu preciso de falar contigo. Diana e Afonso, vão vocês, ok? Santiago, vem comigo ao gabinete. Sabes, Santiago, chamei-te aqui porque penso que o teu objetivo ao estares a estagiar no jornal é teres a tua carteira de jornalista e, quem sabe, um dia pertencer aos quadros deste jornal? Sim, esse é o meu objetivo, deixar de ser apenas estagiário e começar a trabalhar a sério como jornalista de investigação. E eu até tenho visto o teu esforço, mas não tem corrido assim muito bem. E por isso tenho uma proposta para ti. Uma proposta? Sim, ambos sabemos... sobre o teu passado, assim, não tão brilhante e que provavelmente ainda te persegue. Não estou a perceber onde é que queres chegar com essa conversa. Pois não, não estás, mas eu vou já explicar. Henrique Morgado, sabes quem é, certo? Sim, do Grupo Morgado. Exato. Então, o Henrique Morgado tem uns terrenos que ele herdou, nos quais ele quer construir um resort de luxo na zona costeira. Qual é o problema? É uma zona de reserva natural e, por isso, não é passível de haver construção. No entanto, o Henrique tem o processo em andamento na Câmara. Como é que será que ele está a conseguir isso? Quer que eu investigue o caso? Quer mais do que isso. Quer pôr-te lá dentro da empresa e quer que tu saibas todos os podres do Henrique
sobre a construção e outros, porque um homem como o Henrique de certeza tem imensos esqueletos no armário. Infiltrar-me, é isso que está a querer dizer? Pensa só, pensa bem, Santiago, no boom que isto seria para a tua carreira de jornalista. Mas eu nem sequer tenho carteira, eu não poderia assinar uma história dessas. A proposta é esta. Tu vais lá, sacas todas as informações, alguém faz a reportagem, assina a reportagem, mas eu assino o teu relatório de estágio, tu finalmente ficas com a tua carteira de jornalista e ainda trabalhas aqui no jornal. O que é que te parece esta ideia? Excelente, não é? Infiltrar-me para obter informações. Isso seria ilegal. Santiago, se tu fizeres um bom trabalho, ainda podes receber assim um bónus extra, digamos. Eu já não estou nessa vida de esquemas, Camila. Tens a certeza, Santiago? Se não tem mais nada para me dizer, eu vou andando. Com licença. Como é que isso foi acontecer, Vicente? Me explica lá. Tony Henrique, também não consigo explicar como é que esta informação chegou à organização ambiental. Que nós temos que calar a boca de toda essa gente. O projeto não pode ir por água abaixo. Já estou a tratar disso. Pior é que os jornalistas já estão aí embaixo. E pretendem uma declaração por parte do grupo. A comunicação social está em cima do caso. Não é possível. Eu posso ir conversar com eles? Não. Faça o seguinte. Eu pago o que for preciso para calar a boca de toda essa gente. Se o doutor assim quer? Sim, agora. Vamos resolver isso. Agora. Vou já tratar disso. Ok. Ora, quem é vivo sempre aparece. Então, Gabriel, como é que andam as coisas por aqui? Vai-se andando, um dia de cada vez. Não te andas a meter em confusões outra vez, pois não? Não te preocupes comigo, que eu já sou crescidinho. Mas olha lá, soube uma coisa do teu cota. Ele vai sair da prisão para a semana. Não é só isso, mano. O teu cota, quando sair da shoulder, tem que abrir a pestana. O que é que tu sabes? É que sabes, ele deixou uma dívida muito grande cá fora. E ela não foi perdoada e agora vai ter que pagar cada tostãozinho. Senão já sabes como é que as coisas são, não é? Uma dívida. Isso é o que se conta aqui no bairro, não é? Pobre Casimir meteu-se com as pessoas erradas. O que é que ele se foi meter agora? Só mais esta que me faltava. Andei aqui há 3 anos a trabalhar sozinho, para sustentar a minha irmã, para cuidar dela. Tento fazer as coisas bem feitas para ser alguém na vida e é isto que me acontece. É, as coisas não são favoráveis. Tu sabes como é que estas coisas acabam. Então, Isabelinha, não é assim que seca a louça? Não é, Conceição, eu sempre limpei assim. Até aposto que foi a minha nora Júlia que te ensinou. Mas ela não sabe fazer nada, não lhe podes dar ouvidos. Acerca das lides domésticas, ela não sabe nada. Coitado meu filho Henrique, bem que eu o avisei. Abre bem o olho, filha, antes de casar. Dona Conceição, em isso sim tenho que concordar com minha senhora. Dona Conceição, não sabe fritar um ovo. Se não fora por eu, todos morreriam de fome. Está se passar por aqui. E você, Isabel? Quem disse que você tem autorização para ficar conversando em serviço? Ah, Dona Júlia, peço desculpa, só estava a secar na louça. Bem, melhor ir andando. Com licença, minha senhora. Sinceramente, Conceição, aqui de conversinha com a empregada, falando mal de mim pelas costas. Calma, Júlia, não fiques assim. Estás sempre muito tensa. Ficas nervosa, não vale a pena. Olha, e além do mais, não disse nada que tu ainda não soubesses. Então vamos lá. Não disse mentira nenhuma. Já vamos aqui resolver. Quem manda aqui sou eu, quem dita as regras sou eu, ok? Sei cuidar muito bem do meu marido. Não venha cá com as suas ideias. Olha, sabes uma coisa? Fizeram-me um convite para hoje à noite. E eu vou-me já arranjar. Convite? Que convite? Dona Conceição!
Às vezes fico a pensar, o que é que será que nós fizemos para ela nos deixar? Será que a culpa foi minha? Não, Inês, tu nunca mais digas isso. Será que ela nos não conseguiu aguentar por causa de nós? A mãe amava-nos mais que tudo. E ainda ama. Tenho certeza de que onde quer que ela esteja, está a sofrer por não poder estar connosco. Então diz-me. Diz-me porque é que ela foi embora sem dizer nada. Durante este tempo todo, Santiago. Logo na altura que o pai foi preso. Quando nós mais precisávamos dela. Não sei, mano. Eu também penso muito nisso. O que é que a fez sair assim, abandonar-nos? Bem, na verdade é que ela sofria muito nas mãos do pai. Ele batia-lhe, Santiago. Ela bem tentava disfarçar, mas... Se calhar foi isso. Ela fugiu para escapar dessa vida. Mas olha, mana. O pai está quase a sair e de certeza que ele nos vem procurar. Eu quero que tu tenhas cuidado. Nós temos que estar atentos. Então, Vicente, conseguiste ver a situação em relação àquela manifestação dos ambientalistas? Bem, doutor, em relação aos ambientalistas, ao que parece foi uma denúncia anónima sobre a suposta construção do resort. Como assim? Quem pode ter feito uma denúncia num momento desse? Nós mal começamos a avançar com o projeto. Estas coisas sempre se sabem. De certeza que foi alguém que não está nada contente com o novo resort. Bem, ô Vicente, nesse momento nós temos que ter atenção a dobrar, hein? Presta bem atenção, qualquer vazamento de informações em relação a esse projeto pode pôr tudo a perder. Doutor, não precisa de se preocupar. Para já, a questão dos ambientalistas está tratada. Fiz o que o doutor pediu. Muito bem. E aqui entre nós, não foi nada difícil. Muito bom, Vicente. Parabéns. Camilo, estou um bocado atrasado. Olha, já tens novidades lá por causa do infiltrado? A conversa não correu como eu estava à espera. Então, mas não disseste que o gajo ia alinhar com isso? Tudo é uma questão de dinheiro. Oferece-lhe mais dinheiro. Oh, César, vamos esquecer isto. Isto já está a tomar assim proporções muito grandes. É arriscado. Nada disso. Isso vai ser bom para ti, vai ser bom para o jornal, vai ser bom para todos. Bem, tenho que ir. Beijinho. Tchau. Camila Macedo, onde é que tu te foste meter? Onde é que estava com a cabeça? Mas olha lá, um bónus. E tu recusaste? Pá, Gabriel, fala baixo. Eu tinha que descobrir os podres do tal Dr. Henrique Morgado. E parece que ia ser um grande furo para o jornal, mas... Fiquem à vontade, é só um momento. Ela aqui. Empregada nova, a desastrada. Conheces? Sim. Anda na universidade da Inês. Pensei que fosse mais uma menina rica, mas olha, afinal... Então, o que é que vai ser? Afinal, as aparências iludem. Como? Nada. Sou Santiago. E tu? Carolina? Nós já não nos cruzámos um dia destes na faculdade? Sim, cruzámos-nos lá. E... não consegui tirar os olhos de ti. Ui, ui. Já estou a mais aqui. Desculpa. Não faz mal. Olha, Carolina, para mim é uma fresquinha. E para ti? Para mim é um café, por favor. Ótimo. É a minha especialidade. Olha lá, está a escapar-me alguma coisa aqui? Não. Olha, em relação ao nosso assunto, Gabriel, ninguém pode saber nada daquilo que eu te contei. Estás a falar sério? Não confias mais em mim, é? Ai, bolas, queimei-me. Carolina, estás bem? De novo, e desta vez parece grave. Calma, eu levo-te ao hospital. Não é preciso, não é preciso isso. Anda que eu ajudo. O que aconteceu aqui? O que aconteceu aqui é que eu vou ter que ficar a trabalhar sozinha. Minha vida, sério. Não te preocupes que eu faço de companhia. Conceição, Conceição, sempre perspicaz. Há coisas que nascem connosco, não temos como evitar. É sorte, não é mais nada. Póquer não é sorte, é habilidade. Nunca ouviram dizer isto? Já cá canta. Bem, como vês, não foi nada demais. Mas obrigada por me teres ajudado. Não tens que agradecer, foi algo simples. Mas olha, já que estamos aqui num estacionamento e um hospital...
Porquê é que não me falas mais sobre ti? O que é que faz alguém desastrado a trabalhar atrás de um balcão? Ha, ha, ha. Bem, na verdade, o meu pai que me obrigou. Ele acha que é proveitoso eu fazer algo para além de estudar, então... Ele está certo. Sim, mas sei lá, parece que nunca mais sou eu a mandar na minha própria vida, sabes? É o papá que decide tudo por mim, então... Mas olha, devias dar valor. É bom quando temos alguém que cuida de nós, principalmente quando é o nosso pai. Sim. Mas conta mais sobre ti, o que é que tu fazes e quem é este cavaleiro andante que decidiu vir salvar a donzela em perigo. Eu, bem, resumidamente, sou um mero estagiário num jornal, cuido da minha irmã mais nova e um monte de outras coisas que tu não deves ter paciência para ouvir. Uau, jornalista? Imaginava. Estagiário, por enquanto. Mas sim, as aparências por vezes iludem, não é? Eu, por exemplo, achava que tu não passavas de mais uma betinha na universidade. Que piada. E quem é que te garante se não estavas certo? Pois, não sei, mas... algo me diz que... és mais que isso. Bem, acho que é melhor ir. Desculpa. Nós acabámos de nos conhecer, não sei o que é que me deu. Não tem problema. Pronto, eu vou... é melhor ir andando, então. Mas espera, eu levo-te a casa. Não, não é necessário mesmo. Fica à vontade. Pronto, eu moro aqui perto, então. É isso. Vamos nos vendo, vamos falando. Tchau. Ai, estava mesmo pensando em viajar. Não, nada disso. Nos próximos tempos, querida, nós não podemos nem pensar em viajar. Com a construção do resort, eu não posso sair daqui, eu tenho que estar focado nesse projeto. Ah, mas eu já contava com isso. Ah, é? Então, olha, levas a minha mãe? Sua mãe? Sim, claro, minha mãe tá aí, vai com ela. Só você tem paciência com a sua mãe? Não tenho mais, não dá mais pra aturar. Mas então, por quê? Vou mais é convidar a Vivi, porque ela, assim, é amiga para todos os momentos. Ô, Júlia, há pouco tempo você não andou aí a fazer uma viagem por toda a Europa? Para que vai viajar de novo? Tem necessidade disso? Credo, Henrique. Se alguém te escuta falando assim, parece que você não tem dinheiro para pagar uma viagem. Olha, a questão aqui não tem a ver com dinheiro. Dinheiro nós temos. A questão aqui é que não tem necessidade de esbanjar. Já chego os 25 anos da minha vida, que eu passei com uma mão na frente e a outra atrás. Agora, eu quero é viver a vida. Já percebi tudo. Tá querendo, então, dizer que eu só servi na sua vida pra te tirar da pobreza, é isso? Não, querida, que disparate. Eu te amo na mesma. Mesmo se você não tivesse dinheiro, eu te amava na mesma. Ah, pronto. Assim tá melhor. Mas sabe... é bom porque nós nunca sabemos o dia de amanhã. Vamos parar já com essa conversa. Vamos aqui planear a minha viagem. Santiago. Pai? Santiago, meu filho. Mas pai... eu pensava que saías só para a semana. Também eu pensava, mas já cá estou. Verdade. Não esperava que aparecesses aqui assim, agora, de repente. Tu tens onde ficar? Não te preocupes, meu filho. Eu tenho onde passar os próximos tempos. Depois de tudo aquilo que se passou, eu sei que vocês não me querem receber em casa. Não é nada disso. Eu não te preocupes, porque eu sei bem que eu não quero ser um peso para vocês. Não é isso que eu quero. É só que são muitas coisas para assimilar, pai. Claro, eu compreendo, mas eu preciso da tua ajuda, filho. É outro assunto. Eu precisava de dinheiro. Sabes, uma dívida de 30 mil. 30 mil? Pai, eu não tenho esse dinheiro, tu sabes. Eu sou um estagiário. Todos os dias é uma luta para eu pagar os estudos da Inês. Porquê? Tu e a mãe desapareceram? Não assumiram o papel de pais e eu é que tive que me chegar à frente.
Tens razão, filho. Eu sei, eu sempre fui uma porcaria de um pai, uma porcaria de um homem. Eu sei disso, tu tens toda a razão agora. Mas eu sei que tu consegues esse dinheiro. Tu sempre conseguiste dar um jeitinho. Tu vais ajudar o teu velho pai, não vais? E pensa na tua irmã, tu, olha, põe-te na posição dela se ela, o pai dela assassinado. Okay. Como é que ela achas que ela ia ficar? Sim, porque eles vão me matar, filho, eles vão me matar. Sim? Santiago? Eu aceito. Aceito infiltrar-me na empresa do Henrique Morgado. Boa decisão. Daste ideias? Mas tenho uma condição. Preciso de parte do dinheiro na minha mão antes de começar o trabalho. Não sei se consigo isso. Então nada feito. Bem, eu vou ver o que é que eu consigo arranjar. E o que é que eu preciso fazer? Tem calma. Eu vou tratar de tudo e em breve saberás todos os detalhes. João Pedro! Sim, há tanto tempo. Ouvi dizer que precisas de alguém para o departamento de comunicação, um gestor de redes sociais. Tenho a pessoa certa para ti. A investigar o caso de corrupção? Sim, esse tal empresário envolveu-se num grande esquema de corrupção que ainda vai dar muito o que falar, mas eu não te posso falar sobre isso agora, desculpa. Ok, pronto. Continuemos então o nosso jantar. Sim. O que é que foi, não? Não vale nada do que estou a fazer por ti. A construção desse resort é a salvação desse grupo. Vicente, conto contigo. Para não o deixares fazer mais do que é devido. Faz tudo o que precisa de ser feito. Nós precisamos de agir rápido. Tu vais seguir com o planeado, senão vais te dar muito mal. Nós temos de negar tudo, hein? Há provas. Pai, diz-me que isto é tudo mal entendido. Calma, filha. Vai ficar tudo bem. Diz lá se não foi um golpe de mestre.